a sétima lavagem do Bacasa Velha, a nova Fátima. E quem vai fazer a festa? Pai do Robson. Robson, como você está lindo. Seja bem-vindo, nova Fátima. Obrigado, para mim é um grande prazer. E pela terceira vez, o Carlão aqui. Assim, Robson aqui antes com a Black Style, agora era só. E para mim eu me sinto lisonjeado em saber que esse povo me recebe com o maior carinho e admira o meu trabalho profundamente. E agora o repertório, que o psicodélico, né? O CD psicodélico, um dia antes aqui da festa, o pessoal faz a concentração na praça. Rapaz, só dá bailando, Robson. Bom, o psicodélico foi aquele do verão, né? Sim. Agora tá sendo novo, a gente vai lançar agora aí. É o Armagedon. Armagedon? É, o CD novo. Tá chegando aí com força total. Então a galera pode esperar um show badalado, né? Hoje é muita ostentação, daqui a pouquinho preparando o Robson. Muita ostentação, nova Fátima. Vamos que vamos, tamo junto. E bora, nova Fátima, lavagem do Bacasa Velha, ó. Beijo. Vamos, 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 v
Eu sou apresentador de tchaca. Eu mando em sua tchaca.
te dá asas. Quem gostar do time, levanta a mão e dá um grito. Quem não gostar do time, pode falar bem alto. Vá tomar no... Tá ligado, né? Então, lá. E o Cruzeiro? O Botafogo? É linda. O Confiança? O Atlético?
diretamente aqui no Lavagem do Bar Casa Velha, entrevistar as meninas gatas. E aí, tudo bom? Tudo bom. Tá gostando da festa? Bom demais. Namorou muito? Não, que eu sou casada. E o namorado e o maridão tá aqui? Tá. Tá lá fora. Ixi. E aí, curtiu o Balão Nova Opção? Curti, muito bom. E qual a expectativa aí pra Garota Safada? É, muito bom também. Manda um beijinho lá pra câmera, mano. Beijo. Estive aqui pra entrevistar o Balão Safadão, vamos falar com os telespectadores. Boa noite. Boa. Muita expectativa pra você, Wesley? Muita. Você é fã dele? Sou. Sabe cantar todas as músicas? Veio de Salvador justamente pra ver ele. E aí, vai quando ver ele, qual a primeira reação que você acha que vai ter? Ah, dar um abraço nele, porque eu sei que ele é muito tímido. Falar com ele, que é pra ele ficar à vontade. Oh, poxa. Realmente, isso é um fã de verdade. É, baiano com baiano tem que ficar à vontade. Não tem negócio de timidez, não. Verdade, verdade. E aí, você sabe cantar alguma música dele? Vai cantar que música pra ele no ouvido dele? Lapada na rachada. Cante um pedacinho, cante. Se você tá de deprê, se sentindo uma amada, comigo é assim, lapada, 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 lapada. Comigo é assim, lapada, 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 lapada. Vai, safadão! Ó, rapaz, tá forte o negócio aqui hoje, viu? E aqui um fulião, mais um fulião, na expectativa de conhecer o Wesley, tá tudo bem? Tudo bem, demais. E aí, já beijou muito na boca hoje? Rapaz, só chupei 7. Só 7? Uma festa de 7 mil pessoas, só 7? Menos de 1%? É porque tem muito viado aí. Rapaz. E aí, curtiu o Balão Nova Opção? Curtiu muito? Curti muito, as cachorrinhas veio até o chão. Boa, rapaz. E aí, Wesley? E a Wesley? Agora o Wesley Safadão vai ser a putaria da desgraça. Garota safada, o Wesley Safadão vai comer água, namorável. Aí pede, aí pede, aí pode, não precisa nem pedir, que aí é liberado. Aí libe, aí libe. Aí, você conhece essa música do aí libe? Aí libe. Como é que é, como é que é? Aí libe, aí libe, aí libe, é liberado. Aí libe, aí libe, é liberado. Aí libe, aí libe. Beleza, beleza, beleza. Qual é o seu nome, rapaz? É Bruno Fufa. Você é da onde, Bruno? Eu sou de Alagoinhas. Você veio justamente pra festa? Não, eu vim dar um signal no meu amigo meu, que se fudeu. Se vê essa entrevista. Valeu, Bruno. Boa noite, estamos aqui com duas meninas lindas. Qual é o seu nome, meu bem? Thalita. Thaís. Thaís e Thalita. Vocês são de onde? Feira de Santana. Feira de Santana, somos irmãs. Poxa, irmãs. E aí, estão gostando da festa? Adorando. Amando. Mas o meu padrão é 10. Tá na expectativa de conhecer ele ali no camarim? Já conhecemos já. Acabamos de morar fora. E aí, qual foi a reação? Lindo demais. Maravilhoso. Valeu a pena a viagem? Valeu a pena. Tá curtindo a festa? Mande um beijinho pra câmera. Beijo. E aí, vocês acharam ele muito safadão? Demais, safadão. Ao quadrado. Ele vai ver o DVD, mande um cheiro pra ele aí, ó. Cheiro, safadão. Estamos aqui chegando mais uma vez. Olá. Oi. Tudo bem? Tudo bem. E aí, como tá a festa? Muito boa. Expectativa de conhecer o Safadão? Já conhece? Já conheço, já. E aí, o que, é que você acha dele? Cara, muito gente boa. Toca o melhor forró do Brasil. Poxa, realmente é o melhor forró. Safadão é o melhor. Você é de onde? Eu sou do Piauí. Piauí, justamente de Piauí pra Nova Fátima na Bahia. Pois é, vim aqui curtir a festa especialmente pra ver Safadão. Porque Safadão é o melhor que tem, o melhor forró do Brasil. Valeu a pena vir? Valeu demais. Tá valendo? Tá valendo sim. E aí, qual a expectativa pra noite? Bom demais, dançar até... Casada, solteira, enrolada? Solteira. Solteira, e aí, já beijou muito? Não, beijei não. Por quê, rapaz? Tô esperando o príncipe tirar foto do Safadão agora, viu? Tchau. Com o maior fã-clube de Wesley Safadão, www.safadondobrasil.com.br. E aí? E aí, rapaz, a festa tá massa. E WS vai botar tocando aí. Você é de onde, irmão? Sou de São José de Jacuípe. Boa, São José de Jacuípe, veio justamente pro fã-clube. Vamos então, apresentando o fã-clube todo ou tá todo mundo aí? Representado em todo o Brasil. Todo mundo do fã-clube tá aqui? Petrolina, Sobral. Vamos lá, 17ª edição da Lavagem do Bacasa Velha, Nova Fátima. Avisa que eu cheguei, safadão. Chegou com tudo, hein? Graças a Deus. Pra mim é um prazer enorme estar participando de uma festa que já é tradicional.
né? E a gente chega com tudo realmente, depois de um grande show do nosso amigo Robson, um cara que sempre arrebenta, já fizemos vários shows juntos e sei a força que é o cara. E a gente tem uma missão aí pra continuar na mesmo pique, na mesma animação, junto com essa galera. Mas acho que esse contato que a gente tem com os fãs antes do show aqui no camarim. E tava aqui, um fã clube, tinha uma galera aí fora. Já dá pra gente ter uma noção já, né? Então dá pra perceber que a galera tá muito por dentro aí também do nosso repertório. Tenho certeza que vai ser mais um grande show no estado da Bahia. E o repertório, assim, tipo aquele do Paradise, eu só adoro aquele. A gente fez aquele Paradise, né, assim, pra lançar muitas músicas inéditas, muitas músicas românticas. E a gente mescla muito o nosso show dessa forma, assim, músicas românticas, músicas com coreografias. E a coreografia cara da Bahia, né? Subidinha, sobe, descidinha, desce. Galera gosta muito desse tipo de música. Então, assim, a gente dá uma mesclada bastante durante aí o nosso horário de show. Então, além de Nova Fátima, que é a lavagem do Bacasa Velha, tá cheio de shows aqui pela Bahia, né? Principalmente nesse período agora de junho. Pra falar a verdade, eu não sei as cidades, né? Assim, o nome de todas as cidades, mas todos os anos, principalmente no período de junho, a gente pontua muito bem, até porque a Bahia, que é o estado considerado como o estado do axé, né, no São João, ela arrebenta demais. Ela tem as melhores festas de São João que acontecem na Bahia, e a gente não pode ficar de fora. Então, tem muitos shows aí pra fazer nesse estado. Maduro, RR Assessoria de Imprensa, André Filmagens aqui na lavagem do Bacasa Velha. Manda um beijo aí pra galera. E ó, show tá prestes pra começar. Vamos embora. Beijo a todos, obrigado pelo carinho. Estamos aqui e tem muito show na Bahia ainda. Eu quero vocês juntos com a gente, tá? Adoro. Beijo. Beijo, gente. Tchau, tchau.
peço seu dia muito louco. Sei você muito louco. Seu dia de tudo, peço tudo.
Estamos aqui na lavagem do Bar Casa Velha com o Wesley Safadão. Filma aí, filma, Wesley. A música nova, o nome da música é Todo de Boa. Isso aí. Olha quem a gente encontrou aqui. Olha quem a gente encontrou, quem a gente encontrou, quem a gente encontrou. Rodriguinho, E aí, Rodriguinho, tudo bem? Tudo ótimo, parceiro. Tá curtindo a festa, irmão? Tá tudo lindo. E esse forrozinho em massa? Wesley Safadão, como sempre, sucesso estourado. E aí, hoje vai dar uma palhinha pra gente aí, hoje? Rapaz, é 10% de Red Bull, 10% de água de coco, 100% de uísque. Eu tô 100% muito louco nessa festa. Rodrigo tá maluco, agora filma aí, filma. E a mulherada, Rodrigo, tá atacando muito hoje? A mulherada tá atacando? Tá massa, tá tudo lindo aqui, mulherada linda. Casa Velha tá estourado. Isso aí, irmão, manda salve pro DVD, que DVD Casa Velha ao vivo. Isso é Casa Velha, viu? Ano que vem, você que não veio, pode vir. É isso. Alô, André, meu parceiro. Te amo, cara. Valeu, André. Valeu, Rodriguinho. Alô, Santa Luz em dor. Estamos aqui cobrindo o evento, a lavagem do Bar Casa Velha, com o André Lopes de Maio. Estamos aqui com as meninas, com uma variedade de público. Qual é o seu nome? Thaís. E o seu nome? Karina. Estão gostando da festa? Muito boa, muito boa. Já beijou muito? Mais ou menos. E você? Como? Já beijou muito? Mais ou menos. Por que mais ou menos? Porque não sai beijando um em outro. Ah, muito bem. E aí, vocês são daqui da... Gavião. Boa noite, meu bem. Boa. E aí, tá gostando da festa? Ai, maravilhosa. Você é de onde? Salvador. Salvador? Valeu a pena vir? Com certeza. E aí, tá gostando do Safadão? Ai, demais, né? Não tem comparação. É fã dele mesmo? Toda. Manda uma, ele vai ver esse DVD, o DVD da Casa Velha. Da ai, manda um salve, fale tudo que você quer dizer a ele, que ele vai assistir. Vai falar com você depois, eu garanto. Meu amor, você tá precisando de eu na sua vida. Pra se tornar inesquecível. Manda um beijo pra ele, hein? Beijos. Estamos aqui diretamente da lavagem do Bar Casa Velha, em Nova Fátima, Bahia, com Wesley Safadão, Bailão do Robição, Nana, e muito mais. Estou aqui com o Keu, com o Sandro Goité, ele que é o dono do telão, com sua esposa. E aí, Keu, tá gostando da festa? Muito boa, uma festa bastante bem administrada pro nosso amigo Romeu. E é sucesso, sucesso, que todo mundo tá vendo aí, o público maravilhoso. Pronto. E as atrações, tá agradando mesmo? Com certeza, foi aprovado por todos, na verdade. Valeu a pena percorrer mais ou menos 77, 72 quilômetros pra vir curtir o Casa Velha? Com certeza, vale a pena e voltar novamente. Agora manda um alô aí pra quem não conhece o Casa Velha ainda e tá afim de curtir, que tá buscando uma nova variedade de som. Manda um alô aí pra galera. Ah, com certeza, quem não conhece a lavagem da Casa Velha, que venha prestigiar, porque é sucesso todos os anos. Tá de parabéns, não é mesmo? Com certeza, com certeza. Tá curtindo a festa? Tá curtindo? Muito bom, a estrutura muito boa, festa organizada, é profissional público, um nível muito alto. E aí, você é de onde? É de onde? É, só daqui mesmo. Aqui em Nova Fátima? É. E aí, como veio curtir a festa? Você é casada, solteira, tá vaiando, tá enrolada? Olha, a festa é proporcional à expectativa do público, é de nível muito alto, a estrutura da festa é muito boa, as bandas ótimas, e tá quase por ali naquilo que a gente esperava. Tá gostando? Oi? Tá curtindo mesmo? Olha a pena. Ótimo. Manda um beijo pra câmera. Manda um beijo pra câmera. Música.
Boa noite, meu bem. Boa noite. Boa noite. Qual é o seu nome? Elma. Elma? Isso. Você é de onde? Nova Fátima. Nova Fátima? Isso. E aí, tá gostando da nova lavagem do Macaco? Maravilhosa. E o Wesley Safadão tá agradando? O Wesley tá agradando? Com certeza. E aí, veio acompanhada, solteira, casada? Enrolada. Enrolada? Isso. Então é fora de compromisso. Oi? Então tá fora de compromisso. Mais ou menos. Manda um tchau pra câmera, um beijinho. Beijo, casa velha é show. Yeah.
Eu sou o apresentador, a mesa do Zitinha. Eu mando em sua reclamar. Só quer cavar no chão. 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 Só quer cavar no chão